Sou operário na obra do Pai Eterno. Eu faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar. Terça-feira, dia 2 de outubro, e nós já estamos no ar para todo o Brasil com mais uma edição muito especial. Um ótimo dia para você! No último fim de semana, a nossa equipe esteve em Trindade e registrou toda a movimentação. Para muitos, é um sonho estar na terra do Pai Eterno. Alguns que estiveram aqui pela primeira vez e outros voltaram para agradecer graças que já alcançaram. É sempre muito especial receber cada romeiro em Trindade, cada um com seu objetivo, mas todos unidos numa mesma fé. Vamos ver na reportagem como foi o fim de semana por aqui. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. A capital da fé de Goiás recebe toda semana centenas de romeiros. Alguns são de cidades próximas, outros vêm de longe, todos com o mesmo objetivo: vivenciar de perto a devoção e amor ao Pai Eterno. Foi uma emoção muito grande participar dessa linda celebração da homilia do padre. Foi muito importante. E também por ser a novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Quem mora na cidade faz questão de, em meio à rotina, separar um tempo para ir à casa do Pai. A casa do Pai é muito maravilhosa. A gente recebe muitas graças, porque meus sobrinhos ficaram internados, um ficou 2 meses e o outro ficou 1 mês na UTI. Nós pedimos graças ao Divino Pai Eterno e graças a Deus eles estão saudáveis, alegres. Manifestações de emoção e agradecimento por graças recebidas são vivenciadas todos os dias aqui na Igreja Matriz em Trindade. Cheios de alegria e louvando ao Pai Eterno, os devotos fazem questão de demonstrar toda a gratidão. Eu tenho muita fé no Divino Pai Eterno, já recebi graça, né? Se hoje eu estou viva, é porque eu tenho muita fé no Divino Pai Eterno. Uma vez eu vim aqui, aí eu me deu um ABC e eu fiquei muito doente, doente, doente mesmo. Todo mundo pensava que eu não ia escapar, mas quem me curou foi o Divino Pai Eterno. Na centenária Igreja Matriz, os filhos e filhas do Divino Pai Eterno encontram a acolhida e a paz que tanto procuram. Não tem nem explicação. É uma coisa que parece que flui na gente quando a gente vem aqui. É naturalmente, parece que está na casa da gente. Quem participa das missas e novenas sai fortalecido e leva para casa todo o amor expresso na Palavra de Deus. Muita gente, né? Todo mundo buscando estar mais perto do Pai Eterno. Foram momentos emocionantes em que muitos saíram de lá com a fé renovada para voltar para casa. E é hora de falar sobre a construção do novo santuário. Hoje a gente continua com as reportagens especiais sobre os sinos da nova casa do Pai. Um deles recebeu o nome de Vox Patris e é o maior do mundo. Na reportagem que vem aí, você vai saber mais sobre como foi o processo de produção dele. Acompanhe! O processo de produção até o sino ficar pronto levou 4 anos. Muitos estudos e pesquisas precisaram ser feitos para analisar o tipo de material que precisaria ser usado na fabricação do maior sino do mundo, chamado de Vox Patris. Afinal, estamos falando de um sino de mais de 50 toneladas, o que exigiu uma tecnologia toda especial. O método usado na fundição de sinos depende do tamanho do sino a ser feito. Existem métodos mais simples e também bastante complexos. E eu vou falar aqui desse método mais complexo, porque o sino Vox Patris exigiu o emprego de uma tecnologia especial, mas laboriosa e difícil, usada no processo de fundição.
Primeiro precisávamos fazer a primeira parte da forma, chamada o tronco, que foi feita de milhares de tijolos, esses tijolos que foram preparados e sistematizados durante alguns meses. A etapa seguinte foi a preparação da segunda parte da forma, assim chamado sino falso. Essa parte nos faz perceber qual será a forma final do sino. Sobre a forma do sino falso são colocados ornamentos, inscrições, figuras e tudo aquilo que fará depois parte do aspecto gráfico do sino. Para esse trabalho se usa uma espécie de cera de fundição. No trabalho que fizemos, foram necessários centenas de quilos dessa cera usada para esculpir, preparar, fundir, etc. O Vox Patris tem 4 metros de altura e mais de 4,5 metros de diâmetro. A peça é feita de uma liga de metal composta por 78% de cobre e 22% de estanho. A empresa polonesa responsável pela fabricação do sino é referência nesse tipo de produto e atua no mercado há mais de 200 anos. Quem participou deste projeto do Vox Patris encarou o trabalho com orgulho e como um grande desafio. Para os funcionários e trabalhadores foi um projeto de grande interesse. Falando a verdade, nunca participamos até agora de um projeto tão fantástico e com essa importância em nível mundial. A colaboração que tivemos com o Brasil e com a oficina que trabalha com o bronze foi algo espetacular. E o próprio empreendimento, do ponto de vista técnico, da logística e do próprio trabalho de fundição, foi muito interessante para nós. Não é algo comum e normal fazer uma peça de 50 toneladas de uma só vez. Lembrando que para fazer isso foram necessárias 60 toneladas de metal líquido, de bronze. Para fazer esse trabalho, foi constituída uma equipe. Essa equipe foi responsável para organizar todo o processo a ser realizado. Eu tive o privilégio de coordenar essa equipe. Outros 70 sinos menores ficarão no campanário junto com o Vox Patris, um projeto que chama a atenção a nível mundial e que todos nós, enquanto filhos do Pai Eterno, teremos a honra de ter em Trindade, na nova casa do Pai. Fazer parte da AFIP é como ser a ponte que liga a palavra do Pai Eterno a quem mais precisa. É levar esta mensagem de amor aos lugares mais distantes. E a sua contribuição faz uma grande diferença. Porque quando você se associa à AFIP, todas as nossas obras sociais e de evangelização se tornam possíveis. Faça parte da AFIP. Associe-se. O programa Pai Eterno está de volta. Muito obrigada por continuar comigo nesta manhã. Nossa produção sempre recebe mensagens com testemunhos de quem alcançou curas e milagres em suas vidas. Através da oração, essas pessoas conseguiram o que tanto precisavam. Nossa equipe foi conhecer mais uma dessas histórias de devoção, de quem teve a vida transformada através da fé e dos pedidos feitos ao Divino Pai Eterno por meio das orações. Vamos acompanhar juntos essa história agora na reportagem. Esta é a Marilene, devota do Divino Pai Eterno que mora em Trindade. A fé dela foi cultivada na própria família, com quem guarda ótimas lembranças das primeiras vezes na capital da fé de Goiás. A gente morava em Goiás Velho e sempre minha mãe preparava a comitiva para a gente vir para Trindade, para assistir essa festa da Romaria. E aí ficava os 9 dias aqui. Aí lá ela fazia muito doce, pé de moleque, muito bolo para trazer, né? E a gente arrumava um caminhão, outra hora arrumava um ônibus para trazer o pessoal. Às vezes trazia muita gente que era amigo da minha mãe, que era devota de Divino Pai Eterno, que queria vir também. A história de vida dessa devota chamou a nossa atenção por tudo que ela passou quando ainda era bem jovem. Ela perdeu a primeira filha, logo após o nascimento. 3 dias depois, sofreu um acidente.
o meu marido pegou e soltou uma bombinha lá para poder matar uns piões, que o povo falou que era bom, disse que acabava com os piões, né? Aí ele soltou essa bombinha e eu estava dormindo, ele me chamou. Aí com 3 dias de resguardo, eu assustei muito, com aquela fumaça cobrindo a cama. E eu abri o olho assim, quando eu abri a fumaça, eu vi a fumaça, acabou minhas vistas, e eu fiquei cega. E eu fiquei 11 dias cega. E aí atacou muitas dores no corpo, para todo lado, no umbigo, aquela cueca muito forte. E aí eu fiquei entrevada, não dava conta de levantar da cama. Marilene passou por momentos difíceis enquanto estava doente. Instantes de provação da sua fé ao Divino Pai Eterno. Eu fui em 2 hospitais, né? Que eu fui lá no hospital de Anicuns. Fui para casa de lá, ainda levou eu para esse outro hospital, né? Que é em Goiânia. Lá em Goiânia, e eu fiquei só 3 dias. Eu fiquei 2 dias lá no hospital e 1 dia na casa da mulher. Depois que ela me levou para a roça de novo, aí que meu marido pegou e me levou para casa da minha mãe. Porque aí o médico lá falou assim, não, ela não tem jeito mais não. É, pode levar para casa para esperar a hora. Ela não tem recurso mais não. Foi naquele momento difícil que a mãe da vendedora, Dona Geralda, que já morreu, fez uma promessa ao Divino Pai Eterno. Ela pediu pela recuperação da filha. Ela ajoelhou e falou com o Divino Pai Eterno que ele tivesse misericórdia dela e me curasse. Porque ela queria ver eu sadia, voltar a falar, trabalhar, viver a minha vida feliz nesse mundo. Né? Que o Divino Pai Eterno ajudasse que eu sarasse, voltasse normal do que eu era. Enquanto vida eu tivesse, eu festejava o Divino Pai Eterno. É a demonstração de que para quem tem fé, nada é impossível. Essa devoção é um agradecimento da minha vida. A graça que eu recebi do Divino Pai Eterno, enquanto eu tiver vida e saúde, poder fazer, eu vou estar fazendo em agradecimento ao Divino Pai Eterno, essa graça recebida. O programa Pai Eterno desta terça-feira fica por aqui. Eu te espero amanhã para mais um encontro de fé e devoção. É sempre uma alegria contar com a sua participação e saber que você está aí do outro lado acompanhando o nosso programa. Amanhã estarei de volta com mais uma edição especial para você. Fique com Deus e tenha um ótimo dia. Tchau, tchau.